Hoje eu vou reagir a mais uma aparição da Alex Gigante que está rodando a internet. Mais um vídeo da Alexa Real. Só que dessa vez a gente vai ver da JozaCraft, aquela que faz memes do Minecraft. Basicamente é isso. Vamos ver o que vai acontecer pra Alexa Real. Alexa Real não, Alexa Gigante aparecer. Tô curioso pra ver, cara. Até então é um jogador normal do Minecraft em busca de minérios, recursos. Tá, isso aqui não acontece no Minecraft, tá? Deve ser alguma data pack. Isso aqui é muito... Não é possível isso não, cara. Se acontecer, seria engraçado, mas é uma data pack, tenho certeza. Lógica do Minecraft. Vamos ver qual que é a lógica de hoje. Da última vez foi a da areia, né, que explode. Tá, tem a ver com zumbis. Entendi ainda o que que é. Ah, não. Esquece. Não, entendi, entendi. Ah! Falou que o zumbi, ele não queima durante o dia aquele ali, só porque ele tá numa teia. Agora queima. Qual o sentido? Pior que não faz sentido, cara. É porque o zumbi realmente queima quando tá de dia, né? Que ele é como se fosse uma criatura morta-viva. Morto-vivo. A trilha sonora de filme, cara. Eu mais preocupado com a trilha sonora do que o... do que a lógica do Minecraft. Tá, ele colocou um villager debaixo de um carrinho? O que vai acontecer? O villager já tá deitado, que da hora, véi! Será que isso aqui funciona mesmo? Vou testar depois. Que da hora, véi! Que da hora! Essa é a nova pra mim, eu sabia dessa não, véi. Vamos ver mais uma lógica no Minecraft. Tá, quando ele dropa os itens, ele queima na lava. Agora quando ele arremessa... é verdade. Quando ele arremessa o tridente, ele não queima na lava. E se ele tiver aquele encantamento de lealdade, ele ainda volta pra você. Quando ele arremessar, não vai coisar, quer ver? Olha lá. Real, faz sentido isso daí, cara. Não, não faz sentido não, não tem sentido nenhum. Vai fazer o quê? É o Minecraft, né, cara? É o Minecraft, a terra flutua, então... Não tem o que falar direito. Ó, agora ele vai criar um portal do fim ou o portal do Nether. Ou os dois, né? Porque ele tá com tudo pra criar os dois. Por que ele cria o portal do Nether do End assim? Deixa eu colocar um... Que? Caraca, véi! O pior é que isso aí realmente funciona. Oxi! Isso aí já não sei se funciona não. Vocês podem falar se funciona pra mim? O portal do Nether ficou sem a parte de baixo. É porque na teoria era pra quebrar, né? Não sei. Vidro que ele vai fazer? Não, potinho. Ó. Oh. O que ele vai fazer? Eu tô curioso pra saber, cara. Ah, não vai dar pra beber. Será que é isso? Será que isso realmente acontece, cara? Porque eu sou muito leigo com Minecraft. Eu sou mais o PvP. PvP zero.
Ah, na hora que ele voltar, ele vai virar zumbi, quer ver? O amigo dele falou assim, não, não quero. Saia, saia imediatamente daqui. Porque essa trilha de terror, de suspense. Eita. Eita. Isso aí eu consigo explicar pra vocês. Isso aí é do mod Escape and Room Parasites. Será que o jogador bebeu aquela poção? Eita! Caraca, velho! Mas aquele primeiro zumbi é do mod Escape and Run Parasites. É um mod de parasitas, obviamente. E aquela lá é Alexa gigante. Alexa gigante. Alexa gigante. Ó, oh, Alexa. Ah tá, já até sei o que vai acontecer. Ele vai tentar quebrar as plantações colocando a mão em cima? Não quebra com a semente. Não quebra, na verdade. Com as flores, com a semente, com a sebe, quebra? Quebra também. E com isso não quebra. Não quebra! É verdade, porque... Sabe que era o deserto? Todos aqueles ali quebram e o do deserto não quebra? Pega até a semente, não quebra, porque o outro não quebra. Mostra o Minecraft, né? Que da hora! Que da hora, velho! São bichinhos de bambu. Que louco. Caraca, podia ser adicionado no Minecraft se de verdade, seria tão legal. Oh, que da hora. É um bicho de planta. De planta não, de flores. É um creeper de flores, na verdade. Pô, achei da hora, velho, achei da hora. Isso aí, se tivesse no Minecraft, seria uma parada muito diferencial. Eu acho, pelo menos. Uma sugar box e tem uma caixa de visibilidade. Oh, uma poção de visibilidade. Nossa, o bichinho é feio, hein? Ele vai atacar ele, quer ver? Blair! Oxi, ele não ataca? Ataca sim. Ele faz o Blair! Blair! Olha lá. Caraca, se ele usa a visibilidade do bichinho, ele acaba. Some em volta, né, a casca dele e ele fica. Ah, é que isso acontece mesmo.